Olá! Vai ser qual jogo? Ai, putaria. Dá um papel. Você pegou o papel?何年生？学校行ってる？1年生。1、2、3。はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。よし。止めるときはブレーキですよ。ここへ行くってやっちゃっていい？本題上。はい。じゃあ行ってらっしゃい。止めるときはブレーキやってくださいね。はい。帽子気をつけとってね。帽子ね。はい。 Pedala aí, João. Pai, não precisa, fica descansando. Então vai, a Ju vai pedalar. Pai vai descansar e a Ju pedala. Ai, que vida boa, olha só. Olha só que vida boa. Olha o elefantão lá. Olha lá o elefantão. Tá vindo o elefante. Vai bater em nós, Ju. Corre, Ju. Corre, Ju. Vai bater, Ju. Ai. Pai, você também vai. Vai, Ju. Vai bem rápido, Ju. O elefante tá aqui. Então vai. Vamos ganhar dele. Agora vou soltar a turbina. Quero ver ele pegar nós. E caiu a... Olha lá o elefante. Olha o elefante, cansou. Elefante cansou. Ô Nick, cuidado com o seu celular pra não cair, viu? Cuidado com o celular pra não cair. Eu não sabia. Olha, tem uma bala aqui, ó, Ju. Olha uma bala aqui, ó. Vamos pegar? Não dá. É? Tô cansada! Ai! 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 O elefante tá vindo! Vai bater! Ai! O que? Cansou? Eu cansei! Então vamos dar uma turbinada? Vamos dar uma turbinada? Então vai! Agora nós vai. Olha lá o elefantão. Agora o pai vai descansar, hein? Que? Olha o Nick, vai dar uma turbinada. Break? Arigato. Break, né? E aí, Ju, gostou? Nossa, esse vídeo do Nick fica tudo escuro, mano. Olha lá, o Nick vai querer fazer o kart agora. Por que o senhor não dá pra mudar a câmera, Nick? Quer ir no banheiro, Ju? Dá um pouquinho aí, Nick.